Dona Hermínia, a mãe, é uma zelosa senhora preocupada unicamente com a educação de seus filhos. Marcelina, eu já mandei você entrar dentro desta merda, deste chuveiro! Eu vou se eu quiser! Se eu quiser, sua imunda! Louca! Esse é Juliano, o homem da casa. Vai tirar aquele tênis seu da sala que tá uma semana criando teia! Quem aguenta aquele chulé? Ih, de manhã cedo, mamãe já tá falando, mamãe é chata! E vocês são baratos, né? Se eu não falar, ninguém se abilhar! Manda logo esse café da manhã, gente! Ô, mãe! Tá chegando! Mãe, você tá comprando fofo presunto! Você deu sorte que eu comprei, minha filha! Esse é o próximo que eu vou cortar da lista! Você não tem vergonha, não, minha filha? Imensa de gorda querendo mais presunto ainda! Mãe, você jogou o ato lá na lixeira! Ai, meu Deus, tira! Gente, cadê papai, hein? Tá demorando. Meu pai nunca chegou na hora pra nada na vida. Que até pra casar, cheguei primeiro que ele na igreja. Eu, hein? Ó, e falar em casamento, eu já acordei, não tinha uma gota d'água pra tomar. Que vocês detonem e não repõem. Ih, mamãe tá doida. O que, que tem a ver casamento e água? Interessa, Marcelina? Vocês devem estar preocupada comigo? Vocês devem estar preocupada com as suas calcinhas. Imunda! Fica uma semana pendurada naquele box. Molha, seca, não sei como é que não deu a bicheira. Alô? Na sua xereca ainda. Oi, mãe Garibe. Oi, aí, tá sumidaço. Oi, Garibe, tudo bom, meu filho? Oi, mãe. Até que enfim, lembrou que tem mãe, né, Garibe? É o quê? Brasília, eu tenho uma telefone ou tá ridícula aí que não deixa você ligar? Que isso, mãe? Você sabe muito bem de que desde que eu vim pra cá montar veterinária que minha vida tá essa loucura. Que bom que você conseguiu construir essa sua coisa pra bicho aí, que é bom que você pode cuidar da sua esposa. Mãe, a André tá aqui, tá te mandando um beijo. Tá ótimo então. Ó, seus irmãos estão bem, tá? Tá tudo certo. Lá com esse biscoito. Vê se vem visitar a gente mais, tá? Passar bem. Por que você não falou pra ela? E falar como, André? Deu tempo? Espatia que eu tenho dessa garota. Acho que é dona dele. Tá por cima é feia. Ai, mãe, coitada da Andréia. Ela é tão boazinha. É, boazinha, mas não tem outra opção, né, minha filha? Que a pessoa, quando vem feia, ela tem que se espiritualizar. Que a matéria mesmo tá podre. Olha aí o pai de vocês aí. Vambora. Tem como abaixar o volume da buzina, Carlos Alberto? Não precisa ficar neurótico na buzina, não. Os vizinhos agradecem. Cadê as crianças? O Juliano atrasou, não conseguiu acordar. Como sempre, né? É, puxou você, né, Carlos Alberto? E ó, a Marcelina está no mau humor que ninguém consegue se comunicar com ela. É sua filha, né? É minha filha, sim. É sua filha, sim. É, eu fiz com o dedo, né, Carlos Alberto? Anda lá, criança, antes que eu taque o vaso de planta lá pra baixo. Juliano, meu filho, tá levando o remédio da asma? Ei, Juliano! Eva! Oi, pai! Oi! Fecha a porta. Marcelina, minha filha, vê se não engata no sorvete, que seu pai é retardado, não sabe dar limites. E manda um beijo pra Soraya, hein? A madrasta de vocês! Ô, pai, você vai pra onde? Clube! Uhul! Ih, gente, baleia não pode ver água que já se empolga. Isso, zoa, Juliano, que eu vou falar já pro papai qual o bicho que você é. E aí, tudo bem? Animado, você vai pro clube? Muito! Eu tô super. Boa, tá bom o cabelo? Esqueci o remédio da asma. Esquece a cabeça que tá colada no corpo. Ixi, mamãe ligando. Já, gente? Oi, mãe! Pode voltar pra casa, esqueceu o remédio da asma. Mãe, tô respirando bem, mãe. Fica tranquila. Não precisa do remédio, não, tá? Ai, meu Deus, mas vai ter uma crise e morre. Como é que faz? Relaxa, mãe. Não vou ter crise nenhuma, não. Isso, você... Tá bom, beijo. Ai, mamãe é chata, cruz credo. Não sei como é que a gente
aguenta? A mãe, às vezes, ela passa dos limites. Às vezes? Sempre, né? Sempre. Ai, Deus me livre. Mamãe é exagerada, dramática. Por isso que papai não aguentou, se separou. Ninguém aguenta. Gente, você vai ficar igualzinha a ela, né? Ih, não pira, tá, Juliano? Nunca que eu vou ser igual a ela. Se for pra ser igual a alguém, prefiro ser igual a Soraya. Arrumada, com cabelão, andando de carro conversível com um gato que nem o papai do lado. Muito melhor do que ficar aí lavando louça e enchendo o saco dos outros. Obrigada, mamã. Aliás, se eu pudesse escolher, eu morava com vocês. Ué, vai dizer que você também não prefere morar com o papai e Soraya? Prefere não, né, mamãezinha? Prefiro. Ah, muito melhor. Não aguento mais ser desacatada, não aguento mais ser desvalorizada, não aguento mais ser botada abaixo de cachorro pro Marcelinho e Juliano, não aguento mais. Vivi uma vida inteira só pra eles. Eu só vou pensar em mim agora. Acabou! Mas minha filha, você tá muito nervosa. O que você quer que eu faça? Café! A gente espera 9 meses pra nascer, sofre, quando nasce só falta dar na cara da gente. Custava a Marcelinha ser mais educada? Outro dia ela me fez desacatou, me fez passar vergonha dentro do supermercado. Minha cara foi no chão. Olha aí, garota! Olha aqui, desculpa, moça. Tá vendo que tem que ser feita imensa? Vambora. Ai, mãe, eu quero comprar esse shampoo. Não vai comprar shampoo nenhum, devolve. Ah, mas eu quero ficar igual a Gisele Bündchen. Marcelina, minha filha, você tem outras prioridades. Devolve aqui. Não vai comprar nada. Ai, deixa. Marcelina, adianta você ter o cabelo da Gisele Bündchen e esse corpo. Tem que ter uma dieta. Vambora. Fazer uma tomar sopa, isso sim. Não, peraí, me dá isso aqui. R$20 o quilo, não vou levar o presunto. Vambora. Cancelamento! Cancelamento! Ai, mãe, eu gosto de presunto. Minha filha, a pessoa que chegou no nível de se vestir GGG, que nem você, tá na cara que gosta de tudo. Ai, não exagera, não sou nada GGG, eu sou G. Cancela aqui pra mim, você é XG, Marcelina. E se comer uma azeitona, é outro X aí. Ah, que saco, vê essa velha aí, ô gorda! Ô gorda! Quem é que é gorda aqui? É, quem é que é gorda aqui? É tu mesmo, tua rolha de poço. Tu é gorda, rechonchuda. Decidiu agora que vai comer coisa lá e a senhora libera o caixa. Deixa as pessoas passar, que a gente tem mais o que fazer. Não tem o dia todo? Eu vou reformular essa sua cara dentária, tua palhaça. Olha lá o dente dela, gengivite, a perna dela, olha lá. Ridículo esse teu dente, garoto. Teu cara não é nem um dentista. Teu cara seria uma reza forte, chamada. De repente, deixa eu avisar que ela não reza lá do prédio. Não, mãe, deixa ela. Vai levar o presunto ou não vai? Não, vou levar presunto. Ai, eu vou comer pão com o quê? Black, você vai comer pão, Marcelinha? Mãe, você é chata. Vambora, passa o chuchu. Tô criando um monte. Mas Marcelina sempre foi assim, titia, atacada, desde cedo. Vai dar trabalho, hein? Quem arranha aqui? Marcelina! Marcelina, desce aí. Como você ousa falar assim comigo? Marcelina, desce sem pular. Olha aí! Ah, vai lá, Hermínia, vai lá. Olha. Tá vendo o que você arrumou, Marcelina? Tá satisfeita? Você cai dali, minha filha, morta, você me cria um problema. Tem dinheiro pra te enterrar, eu tenho. Eu tenho que te enterrar no canteiro lá do prédio até as coisas melhorarem. Ai, mãe, isso é muito nervosa. É, porque mamãe te ama. Ó, não tô achando uma coisa que não arde, não. Ah, não. Isso aqui. Não, não, não. Acabou, não. Vai. A rádio tá ardendo. Tá nada ardendo. Não, tá ardendo, mãe. Aqui, ó, vai fazer aqui, ó. Ah! Ah.
Fofinha, olha pra mim. Tô magra, né? E? E você tá gorda, né, amor? Você acabou de pular nessa piscina igual uma baleia do SeaWorld. Sabe aquelas baleias da Disney? Que pula na água e sai aquele aguão? É você, amor. Então, aproveitando que a gente tá no mundo das águas, eu posso te dizer quem você é. Sereia... Uma piranha. Ô, garota, tua mãe não te disse que tu é mal educada? Não, ela disse que você que é. Casa aberta! A única coisa que sossegou essa garota foi uma bela hemorroida que ela contraiu. Olha só, moça, é que eu tô com uma pequena inflamação, assim, um inchaço, uma protuberância. Protuberância onde, senhora? No caso é nas veias. Hemorroida, moça! Você tá sem noção! E você tá sem o banheiro há 4 dias, Marcelina? Eu queria até ver com vocês se vocês têm esquema de lavagem aqui, entendeu? Eu não sei se eu faço, de repente, esquema de lavagem. Vocês não têm esquema de check-out geral aí, não? Check-up, mãe! Check-up, check-in, mesma merda, Marcelina. O importante é fazer essa lavagem dela. Onde é que eu entrego as fezes dela? Aqui mesmo, pro Willy. Laboratório é por aqui, por favor. Ai, meu Deus, eu olha como é que você fala comigo, hein? Vambora, meu filho, anda. Obrigado pela gentileza. Oi. É bom dia. Eu vim trazer meus exames. A senhora coletou as fezes hoje? Coletei, mas dá pra falar baixo? Que é isso, Dora? Aqui todo mundo faz cocô. Me interessa! Fala mais alto pra você ver se eu não coleto essa tua língua fora. Entrega essa merda logo, Marcelina. Mas nesse dia, titia, eu dei boas risadas. Eu falei pra ela, Marcelina, minha filha, quando você me trata mal na frente dos outros, é assim que eu me sinto, constrangida. Falei pra ela, Deus castiga, meu amor. Oi, mãe! Mãe, é! Que saudade! Mãe? Pronto! Alô, Wesley? Você viu se mamãe passou por aí? Dona Hermínia passou aqui sim, não tava com a cara muito boa não, hein? Passou aqui de mala e tudo. Tá bom, obrigado. Alô? Sua mãe? Não, não tá aqui não. Vocês brigam, se está feio, quer que eu fique no meio? Não, não vou me meter não, viu? Olha, ela tá aqui sim, viu? Vocês fizeram merda, ela tá chateada, vai dar um gelo em vocês. Tchau. O que foi, Juliano? Mamãe vai passar uns dias lá. Uhul! Não acredito que a gente vai ter paz nessa casa! Tem graça nenhuma, Marcelina, graça nenhuma não. Tô preocupado com mamãe. Eu, hein? Quem ligou, titia? Juliano. Sabia. Juliano sempre foi mais carinhoso, mais atencioso. Era o oposto da irmã. Juliano! Juliano! O que você tá fazendo aí? Vou dar isso aqui. Teve o Natal, tio, o Carlos Alberto deu um skate pro Juliano. Que a gente pensou assim, pode brincar de boneca, mas brinca em cima do skate. Que é equilibra, né? Gostou? Ai, o Juliano é mesmo um menino de ouro, né? Saudade do meu pururuquinha, titia. Tô até sem fome. Aldeia! O que é, gente? Eu tô de férias, fala logo. Ué, mas você tá aqui? Tô aí não, eu tô aqui. Eu tô de férias daí, daqui pra cá eu tô trabalhando, fazendo extra aqui na casa da Oniesa. Ai, não interessa, você vai ter que ajudar a gente que a mamãe foi embora. Isso é cena de Dona Hermínia. Daqui a pouco ela tá aí de novo, conheço eu, hein? Foi um favor que ela fez pra você, né, Marcelina? Mas você é chata! Fala a verdade, agora é chatíssimo. Fala, Juliana! A gente não sabe cozinhar. Então você vai ter que aprender. Se estoura a Terceira Guerra Mundial aí, acaba a comida. Marcelina tem estoque, você vai fazer o quê? Comer o dedo? Tchau. Boa noite, querida. Boa noite, tia. Tô achando que eu exagerei. Não pense nas crianças. Agora você tem que pensar mais em você. Tá bom, tia, vou pensar. Então relaxa. E dorme. Tá bom, titia. Eu vou dormir.
aqui, Herminha, sabe o que, que eu acho? Você nunca gostou do Garibe. Porque você nunca deu atenção pra ele, você nunca fala dele. Parece que na sua vida só existe a Marcelino e o Juliano. Eu vou falar o que de Garibe, titia? Garibe sempre tirou nota boa, sempre estudou, saiu de casa cedo, nem parece que é da família. Não sei não, viu? Acho pra mim que tem alguma coisa aí. Eu vou fazer o café. Eu, hein? Chegou que sou nada, não deu nem bom dia, já me largou uma intriga. Cedo, cedo. Alô? Alô, Garibe? Oi, mãe, o que, que foi? Deixa eu te perguntar um negócio. Você teve esse negócio de trauma de infância? Não, claro que não, mãe. Tem certeza que você tá falando, né, Garibe? Aham. Uhum. Não pode voltar atrás, hein? Beijo, tchau. Zélia, fala uma coisa. Liguei pra Garibe, sem trauma nenhum, tá? Essas crianças têm nem por que ter trauma. Tiveram tudo na vida. Festinhas de aniversário eu fiz todas. Com o maior prazer. Eu, hein? Tá doida? Para com isso. Tá maluca? Garibe, como sempre, nunca deu trabalho, né? Menino de ouro. Gostou, meu filho? Obrigado, mãe. Aqui, ó. Tubo de ensaio, permanganato de potássio. Eu já devo ter dito muita coisa dura pro Juliano sem perceber. Eu só tinha tanto medo dele sofrer, titia. Logo ele, que sempre foi tão gentil, tão doce, tão bom. Oi, mãe. Bom, esse aqui é o Thiago. A gente só veio pegar um... Oi, Thiago. Tudo bem, rapaz? Bem, boa tarde. Boa tarde. É, aproveitando que você tá aqui, Thiago, você conheceu o Juliano aonde? Ué, da vida. Que vida? Numa boate. Aonde? Foi numa fila. Que fila? Do bar. Que bar é esse? Da boate. Que boate é essa, Juliano? Uma boate que eu vou, ué. Quem te levou? Thiago. Ué, vocês não se conheceram lá? Não, foi em outra. Senta aqui os dois. Agora, quero conversar. É, vamos falar um pouquinho dessa boate. Essa boate que vocês vão, tem mais homem ou mais mulher? Mais mulher, mãe. Mais mulher. Não, ele mente. Outra coisa. É, os homens que estão lá, eles estão sem camisa? Fico. Deixa eu te perguntar outra coisa, o Thiaguinho. A música é aquela batistaca sem letra? É. Tá. E a dança... Como é que quer saber o quê? Pergunta logo. Não, deixa. Nada não. Vem pegar o DVD. Prazer. Prazer. É que ele é bonitinho. Eles acham que sabem tudo da vida. Que pai e mãe só tem que pensar neles. Sabe o que eu acho, tia? Que eles não se dão conta. Acho que a gente também teve uma história. Sabe como? A gente também sofreu, também foi feliz, também se decepcionou. Sabe? Adolescente é muito difícil, tia. Olha, eu teria 20 filhos de criança, mas não teria um adolescente, sabia? Porque adolescente, tia, acha que nada de ruim vai acontecer com eles. Eles acham que eles são imortais. Quem dera que fosse. Mãe, acorda. Mãe, aconteceu alguma coisa com o André Luiz. Ih, mas essa conversa foi para um lado triste, né? Foi mesmo, titia. Desculpa, tá? Falei demais. Aí falou mesmo. Abriu uma porção de parênteses e não fechou nenhum. Ah, mas também que bom que eu tenho a senhora pra abrir esses parênteses, né, titia? Eu fico muito sozinha lá em casa. Pobreza. E aí, denguinho? Oi, dengão. Aqui, ó. Eu trouxe o lanchinho que você pediu. Ótimo. Eu trouxe pra você também, Marcelina. É de frango. Eu só fiquei na dúvida no acoplamento. É salada, né? Olha, acertar não acertou, não, né? Como mesmo era uma batatinha, né? Mas na atual conjuntura eu não tô podendo escolher. Vai salada mesmo. Valeu. E pra você, eu trouxe o que você adora. O que é? X-bacon. Ah.
Olha o que foi que ia trocar, Marcelina. Ah, não vou disfarçar, não. Quero. Ai, toma. Ó. Lindo. Ainda bem que eu tô aqui com você, sabia? O que foi? Não, lá em casa tá um saco. Minha mãe tá chata pra caralho. E a nossa também tá. Como assim, sua doida? Ela só não tá aqui, mas onde ela tiver, ela tá chata pra caralho. Mas é assim que me classificam, chata. Ah, essas crianças querem nada por causa do Brasil, não, gente. Querem mesmo. Nunca quiseram. Condessa foi morar lá, se eu não botasse limite, eu tava frita. Que ela saía pra trabalhar, João Marcelo André Luiz ficava o dia inteiro enfunado dentro da minha casa. O dia inteiro, que é assim que são. É assim que faz. Marcelina, João Marcelo e André Luiz estão proibidos de entrar aqui. Não quero! Ué, mas tem explicação? Tem. Vocês ficam o dia inteiro enfurnado aqui brigando e eu não tenho mais saúde pra isso. Não, só isso. Isso não é motivo. Eu quero mais. O outro é que eu sou louca. Não vai entrar. Acabou. Proibido. Tá vendo? Por isso que eu tô crescendo cheia de trauma, entendeu? Eu somatizo tudo no corpo, fico nervosa, não consigo parar de comer. Ah, quer dizer então que agora você ser gorda é culpa minha? É. Eu criei vocês e seu irmão junto. Seu irmão é magro. Mas é gay? O quê? Ô, Marcelina! Mãe! Mãe! Tava morta nada, titia. Fingi um desmaio pra poder sair daquela conversa. Ai, que susto! O que, que é isso essa hora? Senta aí. Hermínia, você acredita que André tá fumando agora? Eu não acredito, dá um trago. Não adianta nada a gente dar exemplo. Eu me acabo, me destruo, me arrebento toda pra ver se esse menino apenas não aprende, não. Veja o exemplo da sua mãe, meu filho. Olha que sua mãe se tornou a mulher desiludida, fracassada, horrenda, sem bunda, dente tá ouro, decadente. É, peraí, também não é assim. O que, que é? Ô? Vai dar força pro cigarro, Isa. Tá bem que aqui em casa eu não tenho esses problemas, porque aqui em casa as crianças nunca fumaram, nunca botaram cigarro na boca, nunca, nunca botaram. Fumaram sim. Quem é tu? Fumaram que eu vi Marcelina mesmo outro dia fumando. Que é isso, Isa? Tô passando mal aqui, tô dando teto preto, toda arrepiada aqui. Que teto preto arrepiada? Então segura aí esse arrepio que eu não acabei ainda. Juliana, se não fuma, já vai fumar, que tá na cara que esse menino é cheio de problema, cheio de coisa. E o cigarro colhe com gente descompensada. Que nem você é, né, Isa? O exemplo vivo disso é você. Aí, você é a santa, por acaso? Cachorro quente! Sai, puta, mãe! Gente. Para de ficar entrando toda hora, a gente não tá fazendo nada demais, é meu aniversário! Não quero essa porta fechada! Acabou! É meu aniversário, você é chata! Marcelina, eu já falei que eu não quero esta merda desta porta fechada! O que é isso aí que vocês estão guardando aí? O que é isso? É, mamãe, que isso aqui é uma argila? É tipo um humus de terra? É tipo um adubo que deixa as plantas... Muito louca, né, Marcelina? Muito louca! Você tá pensando que eu nasci ontem? Minha geração passou por o destoque, minha filha. Tá louca? Mãe, você passou por o destoque? Passei direto, Marcelina, mas senti a marola, tá? Pai, mãe, não é retardado, não. Eu quero esta porta aberta. Ah, tô até com saudade da loucura de mamãe. Vamos ligar, gente. Pedir pra ela voltar. Eu não. Ela que saiu, ela que procure. Hermínia! Hermínia! Puta merda! O que, que é, dona Luz? Tudo bem? Ai, meu Deus, pra que eu fui perguntar? Bem, não tá, né? Eu não sei se já te contei, mas eu tenho problema seríssimo de intestino. E são sempre os papos tão agradáveis. Contou sim, dona Luz. A senhora me contou sua vida inteira. Então, tem problema sério, estou de constipação. Aí eu faço de tudo, né? Muita fibra, muita verdura, muito mamão, muita homeopatia, muita simpatia. Que é pra ver se solta. Ah, e aí? Aí soltou, né? Nossa senhora, deve ter saído cocô aí da década de 70, né? Olha, menina, agora eu tô toda solta. Soltou tudo, um horror. Eu tive até que mudar a dieta. Passei na feira, comprei caju, comprei banana. Eu não sei mais o que eu compro pra controlar essa situação, hein? Compre uma fralda geriátrica. O que você acha? Tem uns paradá pra tapar essa sua boca, né? Nunca vi tanto assunto. Wesley! Wesley! Não tá. Como é que não tá, gente? O porteiro tem que estar na portaria. Mas... tá na ata. Wesley! Nossa, perdeu completamente a noção do ridículo, do respeito à próxima. Ai, desculpa, foi difícil de controlar, só um peidinho. Peidinho desse aí em grande escala acaba com a humanidade, você sabe, né? Espatia que eu tenho dessa síndica? Mulher daquele tamanho fica se achando dona do prédio. A ver tem vontade de dar um murro, afundar ela. Vai, dona Luz. Não, mas eu posso esperar. Ah!
Moradora nova? Sou. 302. Tá, reunião de condomínio hoje à tarde. Vou passar na porta da sua casa com ou sem música. Agora você me dá licença. Reunião de condomínio. Vambora. Ué, tá na hora? Tá na hora, claro. Que isso, gente? Esse cara tá estragando a música. Gente, estraga todas. Ai, não, peraí. Essa música é maravilhosa, tá errada. Sai daqui, cabrito, ridículo, tá? Vai! Puta, é quero fazer você feliz! Já começou? Sim, já bom. Decidimos sobre a cota extra e estamos nas considerações finais. Ah, que bom que você já tá na sua consideração final, porque esse seu papinho mole pra arrancar dinheiro da gente não é novidade nenhuma. A novidade é quem vai falar que agora sou eu. Que eu vou botar a boca no trombone, que até o Wesley vai entrar na roda. Porque eu nunca vi um porteiro não tá na portaria. Como é que pode? É o quê? É fantasma? Ele vai na portaria ficar 3 minutos e vai embora. É o quê? Visitação? Eu vou anotar aqui a sua reclamação, porque toda colocação é válida. Afinal, isso aqui é o nosso lar. Nosso lar é pra onde você vai, se eu não parar com essa sua cara de sonsa pra cima de mim. Ai, que absurdo. Que absurdo é você inventar essa obra e tentar entubar essa taxa extra na gente. Mas nós precisamos terminar a obra da garagem. Exatamente, minha filha. Se você terminar essa obra, gente, 3 meses por ano aquela garagem, você quer chegar no núcleo da Terra? Você tá macumunada com o quê? Com Bin Laden? Essa é boa. O Bin Laden já morreu. Tá achando o quê, engraçado, seu Maranhão? Acho muito engraçado esse seu interesse pela ampliação da garagem. É pra quê? Só pra botar um canil bem grande pra entrar você e seus cachorros junto, né? Eu nem sabia que o seu Maranhão tinha cachorro. 3! Um pitbull, um rock siberiano e ele. Agora, você vê, nem a síndica sabia, a gente já palhaçada esse edifício. Ai, gente, que confusão, hein? Tô ficando com dor de cabeça. Dor de cabeça, a gente fica todo dia com aquele incenso forte que você bota lá. Não tem como diminuir a frequência, não, garota? Porque você é macumbeira, você não é, né? Porque a macumbeira tá aqui, eu vou falar com ela já já. Agora, você todo dia acendendo esse incenso com esse olho vermelho, você tá acendendo outra coisa, né? Teus filhos também acendem. Meus filhos acendem aleatoriamente, eles são crianças. Você já cresceu, já tá adulta, acendeu, gostou, tá focada, acende todo dia. Gente, vamos fazer um negócio aqui, ó. Bora! Isso! Palhaçada, vamos, anda! Que isso? Acabou essa reunião, palhaçada, não tô boa hoje não, vambora. É doido o quê? Maconheira. A maconheira agressiva, vai lá. Anda, vambora. Olha o outro suado. Vai tomar um banho, palhaço, ridículo, suado. Ainda bem que você ficou aqui sozinha. Eu não tô sozinha não, dona Hermine. Ah, não tá não, tá com quem? Tô com os meus guias. Tá com seus guias? Sim. Olha aqui, se ficar botando tambor aqui toda terça-feira, 3 horas da tarde, você vai estar com teus guias rapidinho no mesmo plano. Se a senhora ficar enchendo a minha paciência, eu vou receber um santo aqui dentro. Uma pomba gira! Eu dou uma coça em você e na sua pomba gira que junto. Isso? Nem que eu tenha que desencarnar pra isso. Eu, hein? Sai daqui! Eu, hein? Palhaça, colorida! Ridícula! Tá carregada? Como um monte de sal grosso. Sal grosso? Quer botar sal grosso na tua goela? Credo. Palhaça, ridícula, colorida. Vai pro circo. Agora você vê, titia. Me ameaçar com a pombagira dela. Mas naquele dia eu falei tudo que eu quis. Que se eu não falasse, ia explodir. Ah, mas é isso mesmo. Tem que explodir, explodir tudo. Depois cata os caquinhos e recomeça. Esquece tudo e pensa mais em você. Marcelina, não tem boate nenhuma. Não tem chope. Não tem nada. Porque eu não quero. Por que não? Por que não é resposta sim. Por que não? Porque eu sou maluca. Vem... Ah, me desacata. Desliga o telefone na minha casa e você vê se não aparei nessa boate de camisola. Não tem chope, não tem nada. Vou... Vambora, eu vou atrás dela. Vem, Juliano. Minha mãe. Mamãe, você tá de camisola, amor. Não interessa. Você acha que eu vou me arrumar pra dar na cara de Marcelina? Peraí. Vem, Juliano. Calma. Dá licença aqui que eu sou terceira idade, tem preferência. Oi, tia. Para, mãe. Desculpa, desculpa, ela tá nervosa. Pelo amor de Deus, mãe, acabou. Desculpa, tá? Boa noite. Oi, boa só, noite. Só pra saber, por que tá todo mundo de pijama? Ah, porque hoje, no caso, é festa do pijama. E você não tá, não vai entrar. Senhora, vamos adiantar? Pode entrar porque a senhora tá a caráter. Você não pode entrar, não. Tira a calça. Eu não vou tirar. Tira a calça. Não posso tirar. Tira essa calça agora. Não, agora. Cala a boca, se mete na tua vida. Vambora. Que isso? Eu, hein, tá falando de rir ridícula e se meter na vida pronto, do meu filho. Pronto, bota aqui. Aqui, a calça. Aqui, ó. Tá caráter, palhaça. Tá caráter. Sai. Obrigado, licença. Vambora. Eu, hein? Doida? Sou louca. Deus sabe o que faz. Olha a festa que essa irmã frequenta. Festa do pijama. Adoro! Ah, você que é Carol Sampaio? Prazer. Tudo bem? Então, já que você é dona, desliga essa merda aqui pra mim, por favor.
menina. Não adianta você se esconder muito tempo, que mamãe sabe que você tá aí. Tá, minha filha? Eu vou falar as coisinhas de você, porque você deve estar com vergonha de mim. Aí você fica com vergonha, mas fica vergonha com motivo, né? Que Marcelina, gente, ô garota porca. Você não sabe. Mas não puxou a mim, não, tá? Sou o pai. Mãe! Olha, outra coisa dela. Bota a mesma camisa 700 vezes, não troca. Enche isso aqui, ó. Ó, enche isso aqui de desodorante, que é pra tirar o CC. Aí fica aquela crosta amarela embaixo do braço, que ela tem CC, porque é normal na cidade ter CC, né? Que é o CC hormonal, né? Oi, Marcelina. Tava falando de você agora. Vambora, mãe. Tô só batendo um papo com a garota. Não tá gostando? Sim. Ah, então fica aí que eu vou tomar uma bebida no bar. Mas não vai mesmo. Vergonha eu tenho de você. A roupa dela que nem a Kenga. Parece que não tem mãe. Nunca que eu vou ter coragem de voltar naquele lugar. Mas não vai mesmo, Marcelina. Você não vai voltar naquela boate. Olha, Hermínia, eu vou te falar uma coisa, mas não quero que você brigue comigo, tá? O que eu acho, sinceramente, que você tá precisando é de um homem. Que homem? Titia, deixa eu te falar uma coisa. Vê uma coisa, tem outra, completamente diferente. Você tá precisando de um marido. Que marido o quê, titia? Ela quer botar homem dentro de casa pra me dar trabalho. Eu, hein? E outra coisa, marido, não é que nem você pegar um objeto no supermercado e levar pra casa, na prateleira, não. Hoje em dia, pra arrumar marido, tá mais difícil que passar em concurso público. Ainda mais o que preste. Vocês hoje escolhem demais. Mas... no meu tempo a gente consertava. Hoje vocês só trocam. Homem é muito chato, titia. Tenho certeza que se Tironi tivesse vivo hoje, você já tinha matado ele. Fala a verdade. Agora você vê, garota. Ai, titia, tô adorando passar esse tempo aqui na sua casa, viu? Eu também tô adorando ter você aqui comigo. É bom também pra tirar férias daquele prédio, né? Que só tem maluco, né, titia? A mamãe aqui agora. Tô procurando 50 reais que ela tá me devendo. Vaza, Juliano! Vou comprar uns negócios e fazer um almoço delicioso pra senhora. Ah, não quero não. Não tô com fome. Então compra uns negócios aí pra gente beliscar. Vamos? Beliscar não, que é coisa de velho. Que houve? Aconteceu alguma coisa? Milhares de coisas. Olha isso. Que isso? Vambora, titia. Ih! Esqueci minha carteira. Me espera só um segundinho. Pra que isso, tia? Eu tenho dinheiro aqui. Eu não saio sem meus documentos, não. É só um segundinho. Deu não, mas documento pega mesmo. Pega, porque velho pode andar sem documento, não. Velho tem que estar sempre alerta. Não atende. Vai ver, estão dormindo, sei lá. Vou tentar de novo. Ai, louca. Alô? Oi, tia. Ah, ainda bem. Tava preocupada, tia. O que que tá acontecendo? Por que que mamãe tá assim com a gente? Olha, minha filha não devia falar. Oi! Oi! Nossa, demorou, hein, titia? O que que houve? Imagina só que eu esqueci onde é que eu tinha enfiado a carteira. Ah, pra que você esconde as coisas, titia? Aí tá numa idade que a gente não pode esconder mais nada, não, que em 2 minutos a gente esquece o esconderijo. Vambora. Vamos. E aí? Você acha? Saíram, né? Saíram. Meu porteiro com aquela cara de sonso, não faz a menor ideia pra onde elas foram. Ódio. Mas
que droga também essa história de mamãe não ter celular. É, uó. Mas quando eu chegar em casa, Titi, eu vou dizer pra eles que da próxima vez que eles me desacatarem, não vai ser dinheiro não, vai ser um iceberg. Eles vão ver só uma coisa. Deixa eles me desacatarem, que eu vou pegar um dinheiro que eu tenho guardado, eu vou pra Nova York, vou deixar um bilhete puro, não interessa pra onde. Ai, então me leva junto, hein? Eu te levo com certeza, Titi. Ai, mas o campo de São Bento tá cada dia mais lindo, não? É verdade. Isso aqui, Titi, é que nem o Central Park, só que é em Niterói. Oi. Julia, será que eu podia entrevistar a senhora? Claro. É, qual é o seu nome? Hermine Zélia. Tá, a gente vai entrar ao vivo. Tá. Tá? Ai, nossa, que alegria. Entendeu? Quer dizer, é assim que acontece, que micro-onda quebra. Marcelina, olha isso. Mas aí que acontece, acredito. Como assim, gente? Isso é ao vivo? É onde? Isso aqui é aqui no Campo de São Bento. Assim, mamãe tá lá agora, vambora. Vambora lá. Bonita a sua parte. Os aparelhos de hoje em dia não são que nem antigamente. Cuidado pela participação. Não são? Não, peraí, amor, tem uma coisa pra falar. Olha só, senhora, olha só, a Hermine adora aparecer. Leva pra tua casa, essa mãe tem muita coisa entalada. Aliás, eu queria até fazer um negócio aqui. É, né? Bom, pra mim, mulher tem que ser discreta, tem que aparecer naturalmente. O que eu queria dizer pra vocês é o seguinte, pra vocês respeitarem mais suas mães. Tá? Nossa, que a televisão engorda, né, Casabella? Deixa eu ver. Não, mudei. 3 minutos pra quem é mãe, gente, é muito pouco, tá? A gente faz as coisas meio doida, meio tudo, que a gente é tudo isso, tá, garoto? Só que a gente faz querendo bem. Mas eu falo pra eles, gente, o seguinte, pra eles aproveitarem enquanto a gente tá viva. Que a única certeza que a gente tem na vida é que a gente vai morrer, entendeu? Não é? São meus filhos. Oi, mãe! Zélia. Alô, por gentileza, eu gostaria de falar com a dona Hermínia. Oi, sou eu mesma. Ô, dona Hermínia, tudo bem? Você não me conhece? Meu nome é João Fonseca, eu sou diretor aqui da emissora. Um programa da senhora deu uma entrevista ao vivo. Foi. Queria dizer que a entrevista da senhora fez o maior sucesso. Nós recebemos aqui inúmeros e-mails. E nós aqui da direção pensamos em criar um programa, especialmente para a senhora. Quanto que eu podia imaginar que minha vida nessa altura do campeonato daria uma reviravolta? Mas se tem uma raça de gente que tá sempre passando por reviravoltas, essa raça é a das mães, sem dúvida alguma. Valdeia! Oi! Você já pensou em trabalhar em casa de famosa? Não, já pensei no caso de eu ser a famosa. Eu ser a portadora da fama. Qual é esse agora, menina? Não, por nada. Curiosidade mesmo. E não perca, daqui a pouco, na sua rede MDG, a estreia de Hermínia Show. Ai, a estreia hoje. Ai, nem fala. Tá fumando? Ai, ai, Titi, eu tô nervosa. Ah, tá nervosa, tá normal. E a Iesa, ainda não chegou? Iesa vai ver na casa dela que Iesa é fria. Que fria? Quem falou que eu sou fria? Você mudou de ideia? Eu vou ver aqui, com vocês, com a família. Você tá fumando, Hermínia? Isso, se mete na sua vida, Iesa. Mamãe, você não vai acreditar. Papai tá subindo. Seu pai? Não acredito. É hoje. Oi, oi, Soraya. Oi, e aí, tudo? Ah, oi, filho. Oi, não preciso. Tudo bom, Casalberto? Oi, Hermínia. Não podia deixar de vir aqui te prestigiar. Parabéns pelo programa, Hermínia. Vai ficar famosa, hein? Vem cá, tem alguma coisinha pra beber ou só depois da fama? Não, pra você já tem. É, Valdeia, traz água pra Soraya. Senta aqui, Casalberto, fica à vontade. Olá, olá. Oi, tudo bem? Oi, filha. Aceita o cafezinho, Carlos Alberto? Não, não, Valdeia, obrigado. Eu aceito. A panaceia que você não aceita, né, Soraya? E daqui a pouco o programa que nenhuma mãe pode perder. Já ferveu a água, coisa linda. Conhece física? Oi?
A física diz que a água só ferve quando ela atinge uma determinada temperatura. Que exato, eu não sei como é que eu vou te falar isso, que eu não tenho exatidão. Não vai ferver antes só porque a senhora quer, não. Qual é o teu problema, hein? Infecção urinária? Candidíase? Prisão de ventre, né? Só aí ameixa. Ameixa cura essa tua cara aí. Amiga, tu se acha, né, grilo falante? Ela não se acha, meu amor. Ela é. E se ela é um grilo falante, você é a arca de Noé inteira. Você é uma vaca, uma galinha, uma cachorra, rinoceronte, tudo, cobra. Gente, engatou na ofensa? Exatamente. Só porque eu falei mal da sua serviçalzinha pequenininha? Ela não é serviçal, meu amor. Ela é uma pessoa da família. Quem chegou depois foi você. Que escuta aqui, Hermínia, lindinha. Dona Hermínia, pra você é Dona Hermínia, meu amor. Ho, ho, ho. Papai Noel? É verdade, eu esqueci que você é bem mais velha que eu. Sou bem mais velha, bem mais velha, bem mais interessante, bem mais tudo que você. Sabe o que é? A pessoa como você, Hermínia, tem que se tocar de que o tempo passa. Pra você, o tempo foi. Pra você também foi, tá, meu amor? Sai da cozinha. Vamos evacuar, vamos evacuar a área. Oi, Garibe, meu filho. Quanto tempo. Oi, pai. Quer tomar alguma coisa, Garibe? É, eu tô morrendo de sede, eu aceito alguma coisa pra beber. Claro. Valdeia, traz água pra essa garota. Dá licença aqui. Quer, meu filho, quer tomar alguma coisa? Um suco de uva? Sai daqui, amor. Só um minuto. Espaçosa. Senta aqui. E aí? Tudo bem? É, não, tô ótimo. É, na verdade, gente, eu queria aproveitar que tá todo mundo aqui reunido hoje. E eu queria dar uma grande notícia. É que eu e a Andréia, nós estamos grávidos. Você vai ser vovó. Mas como é que você vai me dar uma notícia dessa logo agora que ia estrear meu programa, gente? Ô, mãe, fica quietinha pra você descansar, por favor. Ai, Jesus, como é que vai fazer pra criar essa criança? Quer deixar um dia assim, um dia não lá em casa? Mãe, eu moro em Brasília. Ai, tá ruim, gente. Que é isso? Ai, meu Deus do céu. Como é que vai fazer? Me dá o nome, dessa papa lá, que eu vou no supermercado hoje. Eu vou comprar essa papa, vou estocar na casa da criança comer. Ô, mãe, só tem 3 meses ainda. Não sabe nem ser menino ou ser menina. Eu compro uma papa unissex. Não tem nada a ver, Garibe. Tá vendo a merda que você fez, Garibe? Não tem 1 mês, eu fiquei 2 dias fora de casa. Agora você vai ficar quanto tempo esperado nesse lugar? A gente... Atenção no estúdio. Bom dia, amiga mãe telespectadora, bem-vinda! Bem-vinda você também, filha da mãe. Você que muitas vezes não reconhece o nosso valor, pra você eu digo, espera que o castelo tá guardado, tá bom? E aí, Margarete, vamos conversar aqui com a Margarete rapidinho. Margarete, sua filha repetiu 8 vezes ao 8º ano. Eu não tô acreditando, é uma menina completamente sem futuro. O que você fez? O que você faria, Eunice? Ah, dá uma coça nela. Você deu ou não deu uma coça nela? Dei. É? Dei, mas dei pra demais da conta. Ela em casa as crianças só aprendem assim. Você sabe que não aprende, né? Não? Não aprende. Queria até aproveitar e fazer um apelo aqui a todo o Brasil. Não pra bater na criança. É da cadeia. Lei! Não pra bater. De jeito nenhum. Eu, quando não aguento lá em casa, o que eu faço? Eu pego, eu trato um troço em cima da criança, que é rapidinho. Ah, mas só bater também. Não, mas aí você não deixa a impressão digital na criança, né? Ah. Você manda o seu recado e sai lesa. Ai, gente, as crianças lá em casa, tudo... Olha, vou te falar... Fátima! Oi! Oi, você vai saber me ajudar, com certeza. Tudo bem. Que prazer, viu? Tô adorando o seu programa, você tá viu? Falando sério? Tá ótimo. Agora e você? Eu tô empurrando com a barriga, né, Fátima? O que aconteceu? Ai, Fátima, eu fico pensando, onde é que foi que eu errei? Os crianças lá em casa, tudo perdida. Não, é que toda mãe pensa assim. A gente também, quando erra, tá tentando acertar, né? Acontece. E você erra onde, gente? Me fala um erro teu, irmã. Imagina, gente. Pessoa ótima, bonita, pele ótima, cabelo ótimo. Você não tinha nem que estar entre nós, Fátima. Você tinha que estar no Louvre. É porque você não convive comigo. Olha, eu tenho defeito, eu erro, fico nervosa. Que nervosa onde? Fico sem. Que nervosa, gente. 14 anos de Jornal Nacional, eu fecho. Pessoa nasceu, você falava serena. Pessoa explodiu um troço, você falava serena. Muro de Berlim caiu, você deu notícia serena. Ó, da boca pra fora. Não, por dentro também tinha. Olha, eu olho pra você, vejo assim, você tá calma. Tô medicada? 3 gotinhas de manhã, 3 de tarde, 3 de noite. Todo dia? Todo dia. Olha, mas vamos falar de você, tá namorando? Eu vou namorar que horas, Fátima? Essas crianças lá em casa não crescem? Não cresce. Não cresce ou você não quer que elas cresçam? Já pensou nisso? Eu vou pensar nisso que horas, Fátima? Essas crianças lá em casa não crescem? Hermínia, só você. Ó, vou fazer o seguinte, vou botar esse assunto no programa, a gente conversa e tenta te ajudar. Pode ser? Parabéns, dona Hermínia. Começou com o pé direito, hein? A família deve estar orgulhosa. Menino, falar em família, eu tô achando meu celular. Deve ter 700 ligações não atendidas. Nenhuma, acredita?
Tivesse 700, tava com ódio. Agora nenhuma, muita humilhação, né? Pior é a minha. Todo mundo fala mal de todo mundo. Mas pelo menos fala, né, Cecinha? Que a família, quando se une pra falar mal da própria família, que a família acabou, né? Já era. Aonde foi parar o seu juízo? Juliano é porco onde, gente? Eu sempre achei ele tão limpinho. É que você tem imagem do gay limpinho, entendeu? Do gay cheirosinho, de banho tomado. Mas Juliano é porco. Juliano representa mal os gays. Ele queima o filme dos gays. Ah, eu sei. É tipo pneumologista que fuma, nutricionista fora do peso, né? Desculpa, senhora. A gente fica sem entender, né? Ai, às vezes eu fico pensando que eu dou graças a Deus que o Juliano é gay. Graças a Deus, Gary mora em Brasília com a esposa, Juliano gosta de homem, que eu sou uma mulher, que eu sou sem nora. É, mas deve ser difícil pra uma mãe descobrir que o filho é gay, né? Não é nada, no início é difícil, depois é uma maravilha. Ah, tá, sei. É bom saber mesmo, pra quando o João Marcelo sair do armário, você já tá acostumada. João Marcelo é meu filho? O João Marcelo não é gay? Que não é gay essa? Gaysérrimo. Da pinta mudo. Eu, hein? Dá decentinho aqui pra mim, querida. João Marcelo, você olha ele no Instagram, ele parado é gay. Aceita isso? Gente, se ele fosse, eu aceitaria numa boa, mas ele não é gay. Ele só mora na Europa há anos e o europeu, no modo geral, é mais delicado, é. E essas, fala uma coisa pra você. Nossos filhos são gays. É tudo viado, Isa. É genética. Genética onde? Que genética? Quem mais na família é gay? Lucelena. Que Lucelena? Você namorou? Sapatão. Doida? Que sapatão? Sapatão, então. Namorou porque é um sapatão que não se assumiu, não desenvolveu. Fala isso na cara dela. Tudo bom, seu Martins? Oi, ela disse que tava vindo, ficou só de confirmar a data. Tá vindo nada. Lucelena cada ano fala uma coisa. Lucelena é mentirosa. Ela é sonsa. Ela é sapatão e é sonsa. Isso que ela é. Oi, Dona Luz, tudo bem? A Dona Luz aí, ó. Dona Luz brota. É aquela que fala horrores, né? Pelo amor de Deus, não faz pergunta nenhuma pra ela, não. Que ela conta a vida inteira, ela volta na encarnação, hein, Isa? Mas ela tá diferente, né? Diferente só por fora, por dentro também é uma merda. Lá vem ela, pelo amor de Deus, não sai daqui, não. Emília! E aí, Dona Luz? Que coincidência boa! Tchau, Emília! Me conta Deixa tudo. Deixa eu ir, tem que ir. Tchau. Traíra. Tudo bem com a senhora? Tudo ótimo. Notou a diferença? Graças a você. Yeah. Assisto todos os programas, sigo todas as dicas. Deixa eu te falar, tô até namorando. Mentira! Cara super jovem, mas maduro, sabe? Quantos anos? 80, mas a cabeça é jovem. Ah, mas só a cabeça mesmo, né, gente? Que com 80 anos, do pescoço pra baixo, serve pra mais nada. Mas sabe o que eu amo? Esse seu senso de humor. Mas não é senso de humor, não, tá? É. Tô dando esse toque mesmo, tô falando a verdade. É senso de humor. Ah, deixa eu ir. Até logo, dona Tchau. Música com Deus, tchau. É, dona Hermínia, tô com um recado aí pra senhora. É o quê? Importante? Importantíssimo. É da emissora? É, o recado é emissora, sim. Só que no caso, eu que sou a emissora do recado. Tô com podre da minha vida. Que podre, Valdeia? Família, desnamoro, é o quê? Podre de que podre? Não, é podre de pobre mesmo. Fui aceitar o cartão de crédito que o banco me deu, tô inteiriça chafurdada na dívida, na merda mesmo. Ah, pelo amor de Deus, achando que é uma coisa séria, o que que eu tenho com isso? Você tem tudo com isso. Você é minha patroa, tu tem que me emprestar o dinheiro. Não vou te dar empréstimo nenhum, que você me deve muita coisa. Eu devo o quê? Eu, hein? A senhora mudou pro apartamento 20 vezes maior e não aumentou meu salário. Ou seja, tem varredura aí que tá saindo de graça por metro quadrado. Ah, é? E os metros quadrados que você varria e jogava pra baixo do tapete? Isso aí você não conta, não, né? Jamais faria. Deixa Jamais faria uma coisa sócia, dessa. Não faria. Até porque o sindicato das empregadas não... Oi, vovó! Oi! Quem é a coisa mais linda da vovó? Hein? Tá com muita saudade. Quem é? Vovó vai te... Quem vai passar os dias com a vovó aqui no... Tá lá em casa. Vovó vai te apertar, vai te amassar, vai te esmagar, vai tomar horror de vovó. Vai tomar horror de vovó. Quê? É o quê? Aqui, amor, vovó vai ter que desligar, tá? Que vovó vai escorraçar, vai esculhambar a Marcelina, tá bom? Vai acabar com a raça dela, botar bate de cachorro. Mas a vovó te ama, tá? Tá. Amo você, a sua mãe, seu pai. Sua mãe vovó não ama não, tá? A vovó tem um pouquinho de ranço dela, mas a vovó te ama, tá? Manda um beijo pra ela. Tchau, vovó, um beijo. Beijo. Que papo é esse de Shakespeare, Marcelina? Ai, mãe, sai da loja. Você não quer que eu trabalhe? Então, vou trabalhar com o que eu quero, com o meu sonho. Sabe qual é o meu sonho, Marcelina? É dar na tua cara, mas eu não posso, que eu vou presa.
Quer enganar quem, Marcelina? Você não estuda, nunca estudou, minha filha. Nunca pegou um livro. Diferente do seu irmão que estudou, que se formou. Cismou comigo, né? Estudou, se formou e tá desempregado, né? Tá desempregado, isso é outro assunto que eu vou esculhambar ele uma outra hora. Então quando você for esculhambar, quando chegar essa hora, esculhamba logo por causa de tudo de uma vez. Que isso, gente? Que é, gente? Tem alguma coisa que eu não sei? Tem uma novidade aí. Que isso, pelo amor de Deus, Marcelina? Juliano mudou de time. É, passou pro outro lado, agora é hétero. Que história é essa de hétero, Juliana? Essa coisa é do seu pai. Papai, tem nada a ver com isso, mãe. Desde quando você é hétero, meu filho? Eu não sou hétero. Viu, Marcelina? Ele não é hétero. Você é intrigueira, minha filha. Eu sou bi. Chega! Sai da minha cozinha! Que isso? Muito doido esse papo. Garota, tá vendo? Eu, hein? Mãe, olha só, eu tô ótimo, entendeu? Eu tô super bem, você não tem nada a ver com isso e eu estou radiante. Ah, tô de boa. Tá de boa o quê? Eu, hein? Não, agora eu tenho que saber. Tá de boa? Tá perdido isso sim. Uma hora que é homem, outra hora que é mulher, cada hora que é uma coisa confundindo a gente. Arrumou emprego mesmo ou não quer? Vagabundo. Tô fora. Casa aqui é minha, quem manda que sou eu. Não tem modos, não tem nada. Não tem limite. E então, Emília? Fala, o que que tá havendo? Bom, vim falar de Marcelina. Uhum, o que que tem? Cismou que quer ser atriz, ficou o dia inteiro dentro de casa me infernizando esperando um teste. É, mas a atriz faz teste mesmo. Desde que não seja aquele famoso teste do sofá que falam, não vejo problema nenhum. Um teste do sofá, caso aberto? Marcelina fizer teste do sofá, ela quebra o sofá, perde o teste, nada dá prejuízo. Deixa a Marcelina seguir o caminho dela. Vamos fazer o seguinte. Pra te aliviar um pouco, você quer botar os dois morando lá em casa comigo um tempo? Quero. Tá, mas será que isso não seria um pouco precipitado? Desistiu rápido, né, Caso Alberto? Calma, Hermínia, calma. Eu vou te ajudar. Eu vou conversar com os dois. Mas e você? Fala de você. Falei de mim o tempo todo. Não. Até agora só ouvi você falar das crianças. De você mesma não ouvi nada. Só vi. Eu vi que você tá muito bonita. Você tá louco, Caso Alberto. Cheirosa. Você arrumou toda essa pra me ver, foi? Caso Alberto, você não escovava nem o dente. Eu me arrumei pra vida, pra ver as pessoas, pra ser vista. Procurando um novo amor, né? Tá velho já, Caso Alberto? Não conhece o ditado? Panela velha que faz comida boa. Primeiro que isso não é ditado, isso é música. Segundo que você não é panela velha. Você é panela explodida, estoporada, sem tampa, sem cabo, sem nada. Soltando coisinha dentro, dando úlcera nas pessoas. Isso que você é. Olha que frase legal, gente. Ser mãe é se inundar de gratidão por tudo que recebe e aprende com o filho. Não é verdade? Não é verdade não, tá? Ser mãe é uma trolha. Essa frase aqui eu achei na internet, o autor é desconhecido, que se ele for descoberto, ele toma uma coça. Bom, e é por isso que hoje a gente vai receber aqui no programa uma mãe, só que ela é mãe de santo, que a gente tá querendo ver se a gente encontra uma resposta da lei, porque aqui na Terra mesmo a gente já não sabe mais o que fazer. Tudo bem com a senhora? Bom, gente, o assunto de hoje seria... meu filho vive correndo atrás da minha empregada, mas a gente mudou um pouquinho, nada demais. A gente mudou pra meu filho cismou que é bissexual e minha filha inventou que é atriz. Que é exatamente o que eu tô vivendo lá em casa. O que ela tá fazendo? Ela tá mudando de assunto. Pelo amor de Deus, não tem nada aqui pra mim. O que que você não acha? Tem nada aqui pra mim. Hermínia! Ai! Ué? Não bate mais na porta, não, Ia? Isso aqui é o quê? É o cu da mãe Joana? Tem uma bomba pra te contar. Toma isso aqui, o potinho lá que você me deu outro dia com o resto de lasanha, eu tô devolvendo. Cadê a tampa do meu pote? Não sei, perdi. Escuta a bomba. Cadê a tampa do meu pote? Quer fazer favor de prestar atenção como eu falar? Acordei com a mensagem de Lucelene, embarcou ontem nos Estados Unidos, tá chegando daqui a pouco. Eu não tenho nada com isso, não, hein, Iesa? Tem nada com isso. Meu neto tá chegando, você mora sozinha, você pode muito bem receber Lucelena. Não, bebê, logo agora. Logo agora o quê? Só mora você e João Marcelo. João Marcelo viajou, por que você não pode receber Lucelena? Ah, falar em João Marcelo, você tinha razão, viu? Botei ele contra a parede, ele assumiu tudo, ele é gay. Assumiu o quê, Iesa? A pessoa pra assumir, ela tem que ter negado. João Marcelo é gay explícito. Cadê a tampa do meu pote? Ih, voltou nesse assunto, cadê a tampa desta merda, deste pote? Não sei, perdi a merda da tampa, não sei. Vai catar a tampa do meu pote. Eu te dou um pote novo. Eu não quero novo, eu quero esse pote que eu tô acostumada. Tchau, gente. Vai aonde? Pro teste. Tô na última fase, se eu passar, eu tô livre. Tá livre de quê, Marcelina? De você. Tchau. Pelo amor... Marcelina, volta aqui. Juliana, eu tô passando mal. Olha, gente, eu vou ter um troço. Ai! Acabou você, acabou Marcelina, acabou seu pai, acabou todo mundo. Fica quietinha, mãe. Fica quietinho o cacete. Deus. Iesa, não entra lá em casa enquanto não achar a tampa do meu pote. Calma, vai assustar os doentes. Lucelene é outra. Chegar nos Estados Unidos, vou situar ela. Não quero ela lá em casa bebendo, fumando, que ela é outra sem limite. Essa imagem. Eu, hein. Interessa.
É o que que eu tenho aqui, gente? Dona Hermínia, a princípio, a senhora teve só uma crise de ansiedade. E daí, garoto? Mãe, ansiedade é a mesma coisa. Você não acha que era jogo fazer um check-up geral, não? A senhora quer? Ai, desisti. Dá pulinho aqui. Ai, meu, pra que que eu inventei essa merda, gente? Puta que o pariu. Deus me livre. Nunca mais, hein? Nunca mais. Prontinho, Dona Hermínia. Ele tá aí, esse... Nunca mais, hein? Nunca mais senta aqui. A pessoa tá aqui doente, é mais doente. Deixa eu falar uma coisa pra você. Qualquer coisa que der nesse exame, você pode falar comigo, tá? Diretamente comigo. Tem ninguém na família que preste. A pessoa mais tranquila da família sou eu. Imagino. Essa manchinha. Ai! É o que que é? Eu morri? Cadê minha bolsa? Calma, Dona Hermínia. Aquela manchinha era só uma calcificação. Um processo já cicatrizado. Normal. Seu pulmão está ótimo. Graças. Olha, quando você falou aquilo, eu vi um túnel com a luz no fim. Próxima vez eu bato a reta nessa luz, volto nunca mais. Meus peitos tudo... A senhora vai ficar 24 horas com esse aparelhinho que vai mapear a sua pressão. Uhum. De tempos em tempos ele apita. A senhora para o que estiver fazendo. Espera ele aferir a pressão. Quando ele baixar, a senhora continua normal. Então quando eu ficar nervosa, eu paro, fico intacta. Isso. Tá. É, então eu tô nervosa. Calma, Dona Hermínia. Tô intacta. Garota! Ai, tô nervosa! Que é isso aqui, Pitu? É meu exame, tem que ficar um minuto parada. Essa merda! Você respeita meu exame, eu vou dar na sua cara! Quer saber? Desisto, sua velha maluca! É maluco, maluco? Você fica a bolsa... Peraí, calma! Que é isso, tia? Você quer? Espera! Calma, tia! Calma, tia! Dona Hermínia. Palhaçada. Que foi? Eu vim fazer compra aqui tranquila, aqui na beira-mar, veio o cara querendo me assaltar. Botei ele pra correr daqui, isso sim. Não acredito que a senhora reagiu a um assalto. Reagiu no assalto, não, meu mozinho. Reagiu à audácia dele de querer me assaltar. Tem uma coisa aqui que pode te ajudar da próxima vez. O quê? Que eu não posso ficar andando armada que eu estou nervosa. Spray de pimenta. Deixa a pessoa 11 a 10 minutos inconsciente. Me vê quatro aí então, garoto. Vambora. Quebrado essa merda. Ô, Dona Hermínia, não pode subir com compras no elevador social. Mas o serviço tá quebrado? Tá, então a senhora vai pelo social e ele vai de escada. Não vai de escada coisa nenhuma. Ele vai no social comigo, você cala essa sua boca. Olha só, quem manda nesse prédio sou eu e vocês não vão subir nesse elevador. Ah, garoto! Ah! Pelo amor de Deus! Tô louca! Eu, hein? Esse homem não é cítico, não, esse é encosto. A mais orfística, acabar com esse homem. Toma aqui, seu Martins. Posso ficar com esse spray e não tomar uma pessoa na rua. Não tem maturidade, não. Valdeia tá bonita, hein? Parece toda suada. E, ó, trabalhando. Tá suada de quê? Fanada na vida? Oferece uma água pra seu Martins. Com gás ou sem? Com gás, por favor. Não tem. Então pra que que ofereceu? Ué, gente, ofereceu uma coisa, ter outra. Fala direito com seu Martins, hein? Eu, hein, tem educação, não? Você quer água com gás pra quê? Toma isso na sua caça? Ah, complicando a gente aqui. Quem é que tá aí? Esse barulho é Pedrinho, já chegou todo quebrado aí atazanando. Cadê a coisa mais linda da vovó? Oi, vovó. Cadê o anjinho da vovó? Vem pra essa vovó, vem. Vai lá, vovó, pega a bola. Pega, vovó. Já vai. Oh, Hermínia. Nossa, que saudade. Que mala é essa? Briguei com a Iesa. Vou ficar aqui, tá? Chata pra caralho. Peraí, Lucilena, mas é briga rápida, né? Briga passageira, porque tem a menor condição de te receber aqui. Nossa, que apartamento! Tá magra, pele boa, cabelo bom. Mentira! Que isso? Gata louca! Saudade! Eu não sabia que você via. Pô, mas é
Obrigada, gente, tem mais o que fazer. Marcelina, me ajuda a catar esse vidro aqui. Toma café, toma café. Ai, mãe, que saco! Eu não quero atrapalhar de jeito nenhum. Se eu soubesse que tava essa muvuca aqui, eu tinha ido pra um hotel. Isso, tia. Ainda dá tempo, não quer não, Lucera? Imagina, gente. Você fica aqui com a gente, tá louca? Não. Ai, eu fico. Quer café, Lucera? Ai, adoraria um café fresquinho, brasileiro, daquele passadinho na hora. Vem fazer aqui, vem. Ah, eu? Oi! Oi, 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 que lindo! Tudo bem? Tudo bom? Oh, tudo bom. Hermínia! Que isso no seu rosto, tia? Eu passei blush. Ah, passou blush. Tá bonita? Tá lindo, titia. Olha quem veio dar tchau pra senhora que já tá voltando pra Brasília. Juliano! Que Juliano, titia? Fala pra ela, eu sou o Pedrinho. Eu sou o Pedrinho. E Pedrinho, seu bisneto. Dá um beijo. Dá um beijinho nela. Seu pelinho do olho é azul. Ai, eu pintei. Tá bonito? Não, tá horrível. Ah, tá nada horrível. Vai pra lá. Aqui, pega ele pra mim, Zezé. Ele tem moto. Ele tá sem moto, titia. Igualzinho a você nessa idade. Sim, igual eu e Eze Lucelena, né? Se eu te mostrar esse retrato aqui, ó, a senhora lembra que eu e Eze Lucelena, a gente perturbava a senhora? Ah, lembro, lembro. Lembra ou não lembra, tia Zélia? Do quê? Promete que não vai esquecer o que eu vou dizer pra senhora? Prometo. O que que é? Eu amo você, titia. Tava onde? Eu, hein? Meu marido agora? Interessa. Eu vi tia Zélia, deixei Pedrinho no aeroporto, encontrei com o Garibe, fiz várias coisas. Garibe, né? Foi morar em Brasília, quem diria. E você, Lucelena? Foi morar em Nova York, largou a família inteira aqui no Brasil? Eu não larguei família, coisa nenhuma, tá? E outra, você super me apoiou na época. Eu te apoiei, sim, porque eu queria ter o quarto que era maior que o meu, isso sim. Ah, eu não vim de tão longe, depois de tanto tempo, pra ouvir que você tinha inveja de mim. Eu não tinha inveja de você, não. O que a gente tinha era um ódio de duas irmãs que se amam. Eu nunca senti ódio de você. Me sentiu sim, quando eu falei pra você do seu primeiro namorado. Ali não foi ódio. Ah, você lembra? Ali você foi uma escrota safada que me falou coisa que eu não tava preparada pra ouvir. Gente, que isso, gente? Gente, para tudo! Ai, desculpa. E você foi a responsável... Peraí, Lucelena, ela tá falando para tudo. Porra, escapada. Fala, Marcelina. Passei no teste. Eu vou morar em São Paulo. Ai, não acredito, arrasou. A gente tava justamente falando sobre isso, sobre se jogar no mundo, criar asas, voar. Não é, Hermínia? Lucelena, você não quer criar uma asa bem grande e voar pra puta que pariu, não? Ih, boa sorte, Marcelina. Valeu, tia. Olha, Marcelina, eu não tô de acordo com nada disso, mas eu não vou discutir com você. Você pode morar em São Paulo. Agora, não conte comigo pra mais nada. 1, 2, 3, 4, 5 calcinhas. Marcelina, minha filha, você vai fazer o quê? Vai reciclar? Ih, começou. Olha, Marcelina, você está imunda. Ai, mãe, eu vou comprar mais lá. Eu quero calcinha nova, roupa nova, tudo novo. Modos, hein? Porque lá não é casinha de mamãezinha, não. Não é mesmo? Ninguém é obrigado a te aturar. Você já pensou como é que você vai se comportar? Ué, você eu. Não pode. Se você é errado, minha filha. Tá? Aproveita que você é atriz e começa logo a interpretar uma menina quietinha, boazinha. Senão você vai ser botada pra fora da casa que nem Big Brother. Ô, mãe, que pessoa que você quer que eu seja? A pessoa que eu criei, que eu ensinei, que eu eduquei. É que você não pegou, mas eu ensinei. Ué, a pessoa que você criou é essa que tá aqui na sua frente. Eu. Marcelina, desisto. Fiz a minha parte. Agora se vira. E vê se volto pra visitar, hein, Marcelina? Que eu não boto meus pés em São Paulo. Virar poeira é a coisa mais linda, né, gente? Lindo demais. Ai, tô amando Sampa, gente. Sampa. Tá muito íntimo pro meu gosto. É. Também não é assim, não, gente. Niterói tem Campo de São Bento, que é a mesma coisa que isso aqui. Arran igualzinho, mãe. Idêntico. Não exagera, vai. Puta merda, Marcelina. Isso aqui é o quê? Um brau? Mãe, você jurou. Tá dividindo apartamento com quem, minha filha? Com o Batman? Ô, oh, tem gente dormindo aqui. Ai, pô. Foi mal. Foi mal. Essa é minha mãe. Tudo bem, prazer. Vou ali terminar de dormir. Ah, tá. Tem que avisar esse garoto que terminar de dormir e acordar. Mãe, você é garota. Ah, não vi, gente. Ué, confundi. Sério? Isso aqui é o quê? É sala? É. Ah, mas não tem uma mesa, cadeira, só puff? Ai, mãe, apartamento de gente jovem é assim mesmo, né, Juliana? Óbvio.
Gente, eu acabei de ver a Money House ali. Oh, mãe, deixa de ser implicante. Gente, adorei aquele meio Eduardo Mão de tesouro. Ah, depois eu te apresento. Passamos um repelente aqui que tá com dengue ali. Acabei de ver um ali. Aqui tá na direção. Dona Hermínia. Ah, tudo bem? Muito prazer, Rafael. Tudo bem? Peraí. Fui picada. Olha só, tem vários lugares ainda que eu quero levar vocês, viu? Gente, parou, hein? Tô morta de cansada, pra mim a gente pode ir embora pro hotel. Ué, você não vai ver a cidade? Vou ver nada, vim ver você, minha filha. E mais tarde, o que a gente vai fazer, hein? Qual é a noitada? Não tem noitada nenhuma, que noitada? É, não existe noitada aqui. Tem noitada nenhuma, os três tranquilos dentro do quarto do hotel. Claro que não, mãe. Eu quis dizer que não existe noitada porque aqui se fala balada. Ah, tá. Aliás, tem uma de hip hop maravilhosa, já botei nosso nome. Mentira. Gente, eu não vim pra São Paulo fazer balada com vocês, hein? Ah, mas a gente quer fazer, é de noite, você não precisa ir, não. É, eu nem botei seu nome. É, e eu vou ficar sozinha no hotel fazendo o quê? Dormindo? Possível. Ah. Ué, mãe, você não tá morta? Eu tô morta do corpo. Cabeça tá assim, ó, sem previsão pro sono. Gente, agora, Marcelina. Vê aquilo aqui, ó, não importa. Não vou ficar sozinha no quarto do hotel. Foda-se. Tudo bem? Gente, o banheiro feminino tava podre. Ah, eu tava falta na pista. Tomei boa. Peraí, gente, vai um, fica o outro. Revezamento que eu não vou ficar aqui sozinha, não, hein. E aí? Pode ir então, Juliana. Sério? Fui. Tá olhando pra quem, Marcelina? Ai, aquele ali de boné, sou apaixonada. Deus me livre, eu não dava pra um homem desse nem morta. Ai, mãe. Eu e essa barba dele é o quê? Náufrago? Não, é estilo. Ah, gente, olha essa roupa. Que nem de gente. Ele é rapper. Que rapper? O quê? Esse povo de São Paulo tá muito doido. Ele não é de São Paulo? Ele é de onde? Ele é do Rio, eu conheço ele. Do Rio? Ué, tá fazendo o que aqui? Ah, veio a trabalho. Ele é amigo aí da galera do teatro, só que ele já tá voltando. Ah, ele já tá voltando. Eu gostei desse garoto, hein? Gostou? Você acabou de falar que a barba dele é ruim? A barba, Marcelina. Mas você pega o negócio, passa na cara dele, arranca essa barba e fica ótimo. Bobeou embaixo dessa barba aí, tem um Brad Pitt. Não quer nada comigo não, olha lá, ó. Ah, que não quer o quê? Só se ele for louco, né? Você ficar com um cara desse, praticamente você tá dando a força pra ele. Pegar uma bebida. Pera aí, não me deixa sozinha aqui não, que eu fico nervosa. E aí? E aí? Valeu. Oi, pediu caipirinha também? Pedi. Olha, eu e minha filha, a gente pediu a mesma bebida. Engraçado, né? Engraçado, né? Significa que a gente vai estar bem junto, nós três. Os três? É. Saúde. Saúde. Que ótimo. Gente, perdi meu filho. Calma, calma. Quem? Ele não foi no banheiro, não? Ai, deve ter. Me ajuda a procurar ela, que eu fico nervosa. Mas é ele ou ela? É ela. Vem cá, foca nela. Vem cá, dá um pulinho aqui. Dá licencinha aqui, que é que eu vou apresentar minha filha. Tudo bom? Como que ela é? Ela é uma gracinha. Ela é baixinha, magrinha. Ela é maneira, você vai ver. Ela vai adorar você. É? É, com certeza. Ela ama homem estranho assim, que nem você com essa barba meio Senhor dos Anéis. Vem cá. Então, olha ela aqui, ó. Olha ela aqui, Marcelina, minha filha. Marcelina. Essa é Marcelina, minha filha. Essa é aquele cara. Tudo bem? Oi. Ah. Oi. Pelo amor de Deus, hein? Tudo bem? Querosa. Maravilhosa. Gostei. Marcelina. É, Thales, né? Ai, meu Deus, tem horror de avião. Como é que pode um negócio desse voar, gente? Não tem lógica nenhuma. Mãe, menos. Com licença, vocês estão sentados na saída de emergência. Tô sim, ó. Já sentei aqui, agora ninguém me tira. Não, é que no caso da aeronave precisar fazer um pouso forçado, os passageiros sentados na saída de emergência deverão quebrar o compartimento, girar a chave de emergência e liberar a saída. Onde é que eu sento, então? Com licença, o senhor se importaria de trocar de lugar com aquela senhora que não se sente apta? Tô zero apta. Mãe, você jura? Obrigada. Tem como você trocar ele também, meu filho Juliano ali? Ó. Mãe, não precisa. É, desculpa, senhora, mas nós estamos com um voo lotado. Mas ele tá zero apto também, tá? Primeira turbulência que der aqui, ele corre que nem a gazela aqui dentro, salva ninguém. Mãe! Com licença, o senhor se incomodaria de trocar de lugar? Pois não. Senta. Vergonha. Eu quero passar vergonha. Esse voo começa a dar merda, você tendo que salvar esse voo inteiro. Bom, o programa de hoje é pra você que tá em casa cheia de problema, perguntando onde é que foi que eu errei. Sabe quem vai responder pra vocês? É uma psiquiatra maravilhosa. E sabe por quê?
Porque da porta pra fora todo mundo finge que é normal, mas dentro de casa mesmo tá tudo se quebrando, se matando. Se deixar a família toda se morre, se mata e volta todo mundo juntinho pra pedra lascada, tá bom? A gente vai conversar também com uma monja que tá aqui pra ensinar uma técnica de meditação pra aquele momento que toda mãe tem, que é a vontade de sumir, tá? Vem pra cá, monja Marta! Maravilhosa. Maravilhosa. Muito boa a roupa. Se enrolou num... Me conta uma coisa, monja. A gente que é mãe, o que, que a gente pode fazer pra ficar zen sem se dopar? Sem medicar? Então, você procura um lugar... Eu não tô te ouvindo, linda. Então, você procura um lugar sossegado na sua casa? Não existe. A gente que é mãe não tem lugar sossegado dentro de casa. Só aí você já não... Né? É, bom. Tá fazendo o que aí, Juliano? Vou sair, mãe. Vai aonde? Ai, mãe, me deixa. Você não me irrita, não, que eu estou sem. Gente, meu... Olha só. Fui, beijo. Volta aqui. Ah, gente, olha. Então, sem limite. Então, completamente sem limite. Eu tô uma pilha. Eu vou dormir hoje dopada. Eu, pra dormir, tô tendo que ter anestesia geral, gente. Eu vou dormir. Eu vou jantar calmante hoje. Ei. Bateu de carro. Ai, meu Deus. Era isso que eu te dei, ó. Nossa. Nossa, mano. Mas aí... É muito gostosa. Que é isso? Eu quero o quê, ó? Uma potranca, que eu tô ficando na ponta do pé. Tu vai ficar da tua altura. Eu peguei... Que eu tô passando? Que é? Sai! É o que que... Juliano, quem é essa garota? Não sei, calma. Oi, muito prazer. Oi? O que que é isso? É homem? Isso. Não é homem, é mulher. Eu contratei. É claro que você contratou, meu filho. A mulher de graça não vem transar com você. Tá fazendo o que na minha cozinha? Ah, a gente só veio comer um lanchinho. Não tem lanchinho, meu filho. Contratou a prostituta, o lanche é ela, Juliano. Você é gay, meu filho. Mãe! Ih, calma. Sabia. Ah lá, ela sabia também. Não sabia. Fala pra ele que ele é gay, minha filha. Meu amor, não sou paga pra falar a verdade. É mentira que ele gosta. Sai da minha cozinha, vambora. Calma, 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 mãe. Acabou. Não tem dinheiro nenhum. Você não tá nem rindo. Aqui, meu amor, vai pra casa. Deixa ela. Para! Tá pagando o serviço dela. Vem, minha filha. Vai pra casa, meu amor. Vai, linda. Você fica aqui que você tá atrapalhando ela. Ai, eu tô nervosa. Não me inventa negócio de hétero aqui, não, que eu dou na sua cara, hein? Me deixar nervosa. Vai pro quarto, meu filho, vai. Mamãe vai esquentar um troço pra você. Tá todo confuso. Cadê a água? Tá aqui. Obrigada. Você acha certo isso? Juliano ficar levando mulher pra dentro de casa pra apurrinhar meu juízo? Queria que ele levasse o quê? Homem? Óbvio. Que é o que ele leva a vida toda. Eu já tô acostumada. Agora, depois de velha, tendo que me habituar a uma nova realidade. Deixa ele testar coisas novas, menina. Vai que ele gosta, que exagero. Não tem futuro isso, Carlos Alberto. Não tem futuro, é isso que você quer? Um filho sem futuro? Eu sou mãe, eu sinto. Não quero. Não quero você saindo, bebendo, fumando, trazendo prostituta pra dentro de casa. Seguindo seus passos. Hermínia, será que você pode fazer o favor de escutar um pouco? Um pouco eu posso, Carlos Alberto. Vamos lá. Eu já conversei com o Juliano. Ele vai morar em São Paulo. Quê? Tô
toda mãe quer que o filho crie asas, não é verdade? É verdade. Não é verdade não, gente. A gente que é mãe quer que o filho fique perto, grudunhado na gente, mesmo que brigue, mas briga perto. É o que eu sempre digo, gente. É por isso que hoje a gente vai chamar... Se eu falar sozinha com a televisão, está já avançadíssimo de loucura, hein? Ah, pelo amor de Deus, eu sabia nem que você estava aqui. Eu, hein? Eu tô aqui agora, mas em breve não vou estar mais, não. Queria falar sobre isso. É o que que é, Valdeia? Vai pra São Paulo também? Não, não, vou pra vida, tá? Vou tirar umas férias, vou me jogar numa Bahia, me jogar numa rocha. Aliás, a senhora devia fazer a mesma coisa, sabia? Sair desse sofá aí, queimar uma gordura, se jogar na academia. Vou jogar esse controle aqui e enfiar na taguela. Isso sim. Eu, hein? Queimar gordura? Eu só sou mulher de academia. Vou dar guinada, guinada. Botar estaca zero. Me dá um pedaço desse bolo aí. Não, bora. Só tem esse. Só que tem isso? Esse. Me dá um é pedaço o último. É o último. Me dá um pedaço. Eu que fiz o bolo. Lucelena. Comprei os ingredientes. Eu que me fiz. Me dá um pedaço. Então, tá, come. Come tudo egoísta. Sozinha. Eu vou ficar aqui, magra, seca, fininha. Só te olhando engordar. Meu amor, você pode ficar só aqui que você não fica magra. Você é grandalhuda, Lucelena. Tua ossatura é grande, teu esqueleto é grande. Meu osso é normal. É, capaz de você morrer, desenterrar pra sua chacara um dinossauro. Ah, e você acha que é mínima? Se eu sou imensa, você também é. É o mesmo DNA. Que isso? A sua mandíbula, por exemplo, é de predadora. Você parece uma tiranossauro rexa. Você abrir tudo assim, você é capaz de abocanhar um pernil numa bocada só. Me dá aqui, vamos dividir. Não, tem que ser dividido junta. Irmamente, irmamente. Peraí. Cada uma pega um pedacinho. Vocês são decadentes, né, gente? Canapé que é um negócio pra beliscar, vocês jantando canapé, batendo prato. Tô de comer de joelho. Olha, gente, uma mulher dessa não come uma coxinha de galinha, com certeza. Carboidrato zero. A vida é injusta mesmo, né? Quando uma mulher dessa entra numa festa aí que a gente não arruma mais nada. Gente... Esse homem charmosão vindo na minha direção? É César, é o dono da emissora, você sossega. Pode me bater em público, meu bom. Amor. E aí, como meu vai, amor? Você? Como é que tá? Certinho? E quem são elas? É, sem noção, tudo sem noção. Aqui, e aí, como é que tá a nova temporada do programa? Vamos arrasar? Claro. Vamos conversar isso depois com calma. César. Ah, Cecília. E o nosso programa? Vamos arrasar. Vamos. Eu posso roubar você um minutinho? Deixa só eu apresentar vocês. Essa é a Cecília, nossa nova contratada. Tudo bem? E a Hermínia, você já conhece? Já é velha na casa? Velha na casa? Velha na casa, eu, hein? Você que é velha na casa, que eu tô na emissora, a televisão era preto e branco ainda. Tudo bem, muito prazer. Prazer. Eu vou roubar o César um minutinho. Tá tudo ótimo, bem? Tudo bem. Com licença. Velha na casa. O que a Zobé tá fazendo aqui no meu ambiente de trabalho, gente? Ih, Hermínia, acho que não foi atrás de você que ele veio, não, hein? Com licença. Não tem vergonha, não, né, Carlos Alberto? Só cola com mulher interesseira. Hermínia, querida, passei anos colado com você. Deixa de ser ciumenta. Você ciumenta o quê? Eu tô é puta dentro das minhas calças. Ficar me desautorizando na frente das crianças. Oi, amor. Tudo bem? Obrigado. Que bom que você encontrou a sua ex. É, ex. Ex é você, meu amor. Daqui a meia hora, tá? Eu sou mãe dos filhos dele. Isa, quer sair da minha cola? Que eu tô dando em cima aqui de um carinha e você tá queimando meu filme aqui do meu lado? Você tá doida? Eu também tô dando em cima de um carinha e ele... Acabei de saber que ele tá aqui. Acredito que você tá dando em cima do mesmo cara que eu. Impossível. Primeiro, eu não tô dando em cima dele. Ele tá dando em cima de mim. Segundo, que nós somos tipos muito diferentes, viu? O homem que me deseja nem olha pra você. Um homem que te deseja, meu amor. Eu é que não olho na cara, tá? Porque com certeza é homem ruim. Agora, chispa daqui, fazendo favor. Só vou sair se você me disser quem é o seu pra saber se ele é realmente tão superior ao meu. O meu tá com um copo de uísque mexendo assim. Olha que agilidade, gente. Tô louca nesse dedo. Ih, gente, mas ele tá dando em cima de mim também. Ah, não acredito.
Esses homens, vou te falar uma coisa. Por isso que eu tô desistindo deles, viu? Vamos combinar um negócio? Quem pegar, pegou. Eu cheia de esperança de que ia arrumar um homem pra mim naquela festa. Aiesa, pelo amor de Deus, a mulher velha dessa, esclarecida, já passou por tanta coisa na vida atrás de homem essa hora. Ai, desde quando que a Aiesa é uma mulher esclarecida, uma topeira? Exatamente, Hermínia, eu não sou nada esclarecida, viu? Eu tô no escuro, eu tô no breu total, tô perdida. Tá perdida mesmo. Ok, vocês querem saber a verdade mesmo, a verdade verdadeira? Sabe a Gisele? Óbvio. Então, eu... Casa de Tia Zélia. Até um dia, titia. Descansa. Nossa, aqui no aeroporto passa cada homem, hein? Criança, Lucelena, pelo amor de Deus. Na próxima vez que eu vier, eu vou ficar 2 meses. 2 meses? E aí, por acaso, 2 meses é muito aqui no Brasil, gente? Na minha casa é muito, né, gente? No Brasil, não sei. Agora, lá em casa, não sei se eu te aguento não, Lucelena. Ai, vou te dizer, hein? Você fala cada coisa, hein, Hermínia? Aposto que você já tá com saudade, sabe? Tá com saudade porque você tá aqui no aeroporto. Se você desistir, eu nem olho na sua cara. Ah, mas apesar de tudo... A próxima vez, vocês podiam me visitar em Nova York, hein? Já pensou que farra? Já pensou eu e essa presa no avião 9 horas? A gente se mata. Primeira coisa que ela me irritar, eu taco ela naquela privada, dou descarga, ela desintegra no ar. E eu te puxo pela descarga e você desintegra junto comigo. Ah, Lucelena, ô, eu, Lucelena. Última Iesa, chamada Iesa. Para o Iesa. Voo 1827, com destino a Nova York. Imediato. Ai, morri de saudade, minhas irmãs queridas. Chatas pra caralho. Alô? Casa Alberto? Oi, Hermínia. Tudo bem? Tudo. E aí, onde é que você tá? Voltando do trabalho. Aconteceu alguma coisa? Não, nada. Você tá precisando de alguma coisa, Hermínia? Não, Casa Alberto. Não precisa de nada, não. Tá me ligando por quê, então? Tá com saudade, né? Tô com saudade de te mandar merda, Casa Alberto. Mas você ter feito nada que justifique, aí fica gratuito, né? Ué, você não tem nada pra fazer... Faz dieta. Ah, vai pintar esse grisalho desse cabelo, Cássio Alberto. Cecília adora. Vai a merda, Cássio Alberto! Adorei. Você faz o que da vida? Sou dermatologista. Ah, é? Maravilha. Qual é o seu nome? Thales. Ah, é? Maravilha. Adoraria ver meu filho com um rapaz assim igual você. Mas cismou que quer ser hétero agora. Mas acho que se ver você, volta atrás na hora. Pai. Pai. Papai chegou. Atrasei? Não, não, nem começou ainda. Senta aqui. Vem cá, gente. Mamãe, ela não vem, não? Ah, já devia estar aqui, né, gente? Olha a hora. Mas, acelera com esse carro. Mas acelera ou freia? Acelera mais. Eu tô acelerando bastante. Ai, meu Deus, freia. Acelera ou freia? Acelera freando, vambora. Acelera freando. Acelera freando. Puro sinal. Mas não vou passar. Puro sinal. Fura. Peraí. Ai, meu Deus. Pelo amor de Deus, cadê a dona Hermínia? Não é essa rua aqui não, é nessa rua. Ai, você vai me matar. Não. Those wild appeals. Well, maybe they're tumbling down. They didn't even put up a fight. They didn't even make a sound. I found a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened. Every rule I have you breaking.
a próxima vez é só daqui a um mês, ó. Eu e Juliano morando em São Paulo, Garibe em Brasília. Uhum. Era até sobre isso que eu queria falar com vocês. Mês que vem também não tô aqui, porque eu vou estar em Nova York. É? Ai, gente, é. Oh, mãe, como assim? Arrasou, você vai com quem? Eu vou sozinha, eu e Deus. Mas por que você resolveu isso, mãe? Ué, gente, você não tá tudo encaminhado resolvendo a vida de você? Também tem que resolver a minha, também tem que correr atrás da minha. Ai, Ai, tô nervosa que o Central Park é lindo. É lindo, ai, é você lindo. Você que é linda. Ai, gente, tô nervosa que a Brota é linda. É lindo também. Você vai amar. Vai. Aqui, seu Marcos, obrigado, viu? Vocês estão me deixando nervosa. Traz meu perfume. Vai com Deus, a gente te ama muito. Eu tô nervosa. Eu tô levando tudo. Vai com Deus, minha irmã. Mãe, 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 vê se arruma um namorado. Eu vou arrumar, Marcelina. Tchau, vovó. Tchau, linda da vovó. Tchau, mãe, te amo. Não esquece meu perfume. Perfume nenhum, já tá lotado de perfume. Se arranjar um padrasto pra gente, vai falar como? Ai, meu Deus, I want you. Love you. I love you. Eu sou nervosa, gente. Arranca esse carro. Beijo, meu amor. Beijo. Vai com Deus, minha amada. Te amo, mãe. Te amo, te amo. Next, please. Next. Next, yes, senhora. Não, eu sou Hermínia. Next. Ah, pra ir. Ah. What is the purpose of your visit to the United States? Hi. Tudo bom. Oh, what is the purpose of your visit to the United States? I don't speak English, mas eu não estudei, mas tô com dólar. Tá tudo aqui. I'm sorry, I don't understand you. My name is Hermínia, tá? I have dollar, lotada. I have credit card, cartoon, credit card. What is the purpose of your visit tá to ótimo. The United States? Tá ótimo. Vacation. Vacation. Ah, vacation. Vacation. Holiday, free. Bota a mão aqui. Que Central Park é lindo, né? Anda logo com isso, gente. Deu verde aqui, hein? Passei? Passei? Welcome to the United States. Passei, gente! Entrei nessa merda! Tô frio! Eu vou esculhambar, vou dizer a merda que você faz dentro de casa. Que apaga! Vou apagar o quê? Tá ótima a foto. Ai, ai. Apaga! Para, mãe. Tá ótima a foto. Esse tablet aqui, você vai ver o que eu vou fazer. Me dá o tablet. Mandou. Que você quer? Você tá filmando, pai? Claro que não, mãe. Tá filmando, desgraçado. Nessa hora eu quero ir pra festa, tomar banho, você vem zucrinar minha vida. Me dá o meu tablet. Sai. Sai agora. Me dá meu tablet. Você, é igual que eu fazia com Juliana. Me dá meu tablet. Com outra parede. Me dá meu tablet não aqui. Tá. Volta aqui. Oh. Me dá. Tentando esconder toda a foto imensa. Pai, imensa, sou a avó, sua língua, seu filho da puta. Me dá aí meu tablet. Ô, Gustavo.